Fala, Moloide, Silva na área. Estou aqui com meus parceiros. Fala você primeiro, Django. Quem fala é o Django, o Django Gamer. E agora eu passo a bola pra esse carinha aqui, ó. Ai. E aí, viciados? Beleza? Aqui é o Lorde 3 e hoje viemos fazer esse vídeo para dar uma notícia muito importante. Não é isso mesmo, Sévola? É isso aí. Ui. Sobre o sorteio do GTA 4. Ele vai ficar assim. Nós vamos sortear a Key do GTA 4 no dia 7 de setembro. Isso ainda está tudo certo. Uma semana antes, a gente vai lançar um vídeo falando o horário, tudo certinho, bonitinho. E é isso aí. Só que a gente vai fazer numa live stream do Django. Mesmo, vou fazer uma live stream Django, no meu canal, né? É o Django Gamer. Vai estar aí na descrição do vídeo aí, do canal deles. O deles também vai estar na descrição do vídeo. Então, galera, é que provavelmente aí eu vou poder fazer agora live streams no meu canal, que agora eu sou parceiro da. E fica aí no surpresa aí pra vocês aí. Então é isso aí, pessoal. Espero que todo mundo tenha gostado. Então a gente só vai colocar mais uma regrinha pro pessoal ter que estar inscrito no canal do Django também, que é um ótimo canal, recomendado. E é isso aí, a gente vai estar fazendo tudo certinho aí para vocês, para sair tudo dentro dos conformes. É isso aí, galera. Então, valeu. Falou. É Power isso aí. Ranger de ferro Olha os Power desligando. Ranger, vou matar todo mundo, desgraçado, essas pardinhas, tá, da puta. Morri. Vou Cabaço. ganhar, vou ganhar, vou ganhar, Xizu, vou ganhar. Xizu, Para que Xizu, não, Xizu. Vou ganhar. Simba Shogun ganha mais um. Xizu. Armadura de diamante também, né? Ladrão. Ganhei mais um. Xizu, meu Falou, ganhei mais viciados. um. Falou, Xizu, falou, falou. meu ganhei mais um. Xizu.